Yeah. For sure! Thank you.
Tirou dois, nossa, cara. Vamos aqui, ó. Thank you.
Vamos nas costas! Boa, boa! Boa, boa, boa! Vai de primeira no meio, irmão! Vai, Gui! Thank you.
Nossa, era muito pior. Agora eu vou. Porque era muito fofo.
Thank you.
Tem que tomar o terceiro.